Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Pignon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de Exegese Bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast, Exegese e Exposição exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo. E uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Já nos preparando para meditarmos na palavra do Senhor. De modo que eu quero convidar você a estar abrindo a palavra de Deus. No primeiro livro da Bíblia, o livro de Gênesis, nós vamos ler Gênesis capítulo 21, apenas o versículo 17. Gênesis capítulo 21. Versículo 17. Nós faremos a meditação num trecho um pouco maior, mas estaremos lendo agora apenas o versículo 17. Gênesis capítulo 21, versículo 17, que diz o seguinte: E ouviu Deus a voz do menino, e pradou o anjo de Deus a Agar desde os céus e disse-lhe: Que tens, Agar? Não temas, porque Deus ouviu a voz do menino desde o lugar onde está. E ouviu Deus a voz do menino e bradou o anjo de Deus a Agar desde os céus e disse-lhe: Que tens, Agar? Não temas. Porque Deus ouviu a voz do menino desde o lugar onde está. Meus amados, nós enfrentamos desertos na vida. Já está bastante consolidado, inclusive no meio cristão, essa percepção do que é enfrentar um deserto. Nós falamos em desertos existenciais, desertos emocionais desertos que envolvem a nossa vida financeira, nossa vida familiar, a saúde nossa ou de um ente querido. No caso, enfrentando uma doença que é nessa área de saúde. Enfrentamos os mais diversos desertos. E em cada momento em é que enfrentamos dificuldades e lutas no meio de um deserto, nós tendemos a achar que estamos sozinhos, que enfrentamos essa luta completamente sós, de que Deus já não está olhando para nós, de que o Senhor já está desinteressado da nossa vida, seja porque cometemos algum pecado, ou porque erramos de alguma forma, ou porque simplesmente o Senhor já não tem mais interesse em nós. Isso não é verdade. Os desertos que o Senhor envia para nós são oportunidades de estarmos aprendendo algo, de estarmos aparando arestas, de estarmos consertando caminhos errados, para que estejamos então acertando o prumo e a partir deste momento agradarmos o Senhor. Apenas para que os irmãos entendam, a palavra hebraica para deserto é mitbar. Mitbar significa o lugar onde Deus fala. Porque Tavar, em hebraico, significa o verbo falar. Então, é no deserto que Deus vai falar conosco, muitas vezes. Por que no deserto Deus fala? Porque o deserto é um lugar inóspito o suficiente, vazio o suficiente, para que você pare de ouvir as outras vozes, inclusive as vozes altas, as vozes que perturbam a sua alma, o seu coração, e essas vozes da sua própria mente. Então, o deserto é um lugar silencioso e vazio o suficiente para que você pare de ouvir toda outra, outra voz que não seja a voz de Deus. Inclusive a sua voz interna, a sua ansiedade interna, ela é acalmada quando você está no completo silêncio do deserto. E você está pronto então para de fato ouvir a voz de Deus. Então, muitas vezes, Deus envia os seus servos para o deserto. O Senhor Jesus esteve também no deserto, o motivo era diferente. O Senhor Jesus foi ao deserto no começo do seu ministério para que, para que ele pudesse ser testado em uma situação de, completa, de completo desfavor a ele como ser humano. E ali ele estava sendo testado porque o Espírito Santo havia guiado ao deserto para que ele fosse plenamente tentado por Satanás. Então, a motivação de Jesus estar no deserto da Judéia, provavelmente, era outra. Mas a motivação que nós enfrentamos em nossos desertos, em geral, são motivações em que Deus vai nos fazer passar por provações temporárias para que estejamos sendo aprovados nessas situações difíceis. Então, o deserto não é um lugar para habitação permanente. Guarda isso no seu coração, anote isso na sua Bíblia se você desejar. O deserto não é um lugar de habitação permanente, mas é um lugar temporário para tratamento espiritual da sua vida. Então, se você enfrenta um deserto, essa é a boa notícia para você, ele não vai durar para sempre. Agora, a duração do seu deserto vai depender do tipo de oportunidade que você tem para aprender as lições do seu deserto. Se o seu coração está aberto, se sua mente está aberta ou fechada para receber as lições e colocar em prática. Tudo o que Deus quer te ensinar no deserto, isso é que vai determinar o tempo de duração da sua estadia no deserto. Nessa passagem que lemos, é a passagem específica da história de Ismael: Ismael, filho de Abraão, o primeiro filho de Abraão, o primogênito. Mas não era o filho que Deus havia prometido. Não era o filho que nasceu do ventre estéreo de Sara. Ismael, ele foi o fruto de um arranjo que Sara havia feito com Abraão, que era um arranjo muito peculiar e muito comum àquela época. Abraão era um homem muito rico. É bom a gente perceber essa questão histórica. Abraão era rico, ele, era, ele não era um rei, mas ele, ele, ele tinha uma riqueza equiparada à de reis, a tal ponto que ele conseguia falar de igual para igual com esses reis. Abraão era uma espécie de mercador antigo, muito próspero, muito abençoado. E Deus foi abrindo caminhos para Abraão a ponto de ele ser um homem tão rico, que ele tinha propriamente um exército particular para protegê-lo, porque ele podia bancar um exército. Abraão era um homem tão rico que ele conversava com os reis e tratava de assuntos importantes para nações, porque ele era aquele que possibilitava. Levar as mercadorias de um país para outro e, com isso, fazer intercâmbio internacional. Se fosse para equipararmos Abraão a alguém, ou ao, ao grupo de pessoas hoje, ele seria equiparado a alguém que é tão rico quanto alguém do Vale do Silício. Como, como, como por exemplo, Elon Musk. Como, por exemplo, Bill Gates. Tantos outros que tem fortunas invejáveis, porque trabalham com tecnologias, trabalham com coisa nova. Abraão possibilitava que as pessoas comprassem e conhecessem mercadorias, coisas novas, desconhecidas até então de outros países. Nesse intercâmbio cultural e de mercadorias também, Abraão então foi enriquecendo, foi recebendo as bênçãos do Senhor. Então, nós temos aqui uma situação que era vexaminosa para Abraão. Muito mais até para Sara. O um homem rico, um homem poderoso, o um homem importante, não conseguia ter um filho natural. Para a cultura da época, no mundo antigo, isso era uma vergonha muito grande. E era uma situação de fraqueza também. Porque o homem precisava ter... Para que pudesse então deixar a sua herança, do que adiantava ele ser um homem tão rico, se não tinha como passar adiante para sua própria prole toda a riqueza e a bênção que ele havia recebido de Deus. Então Abraão estava muito angustiado com isso, e desde a promessa que Deus fez a ele quando o chamou lá em Arã. Porque ele saiu de Ur dos Caldeus com o seu pai, ainda vivo, o seu pai Terá. O seu pai, portanto, era o patriarca, era aquele que tomava as decisões à época. Para por algum motivo em Arã, ali Terá morre. Em Arã, Deus fala diretamente com Abraão e fala, agora que você é o novo chefe do clã, você vai sair do caminho que você está acostumado a trilhar, você vai sair de todo aquele ambiente familiar, e você vai para uma terra diferente que eu vou te mostrar. E o texto no capítulo 12 de Gênesis é muito claro em dizer, ler, lerrar, saia por você mesmo. Saia por ti mesmo, porque isso vai fazer bem para você. Você vai alcançar uma maturidade, uma bênção maior do que você conheceu até agora, através da vida do seu pai Terá. O um novo horizonte vai se abrir para você e você vai começar a me conhecer. O único Deus vivo e verdadeiro é a partir de você uma nação inteira virá. Essa promessa foi feita, Abraão obedeceu e mesmo nesse momento aqui emblemático na vida de Abraão, a gente vai ver o quanto ele ainda era o um homem que obedecia a Deus em cada Detalhe, porque nessa passagem que nós estamos lendo aqui, era uma passagem que Sara já havia feito aquele jeito, aquele, dado aquele jeito, para tentar burlar as coisas e usar o costume muito comum da época, para estar resolvendo, entre aspas, um problema que angustiava Abraão. Ora, Abraão, é filho que você quer? É o descendente que você quer? Eu não posso te dar de modo natural, mas a minha escrava Agar pode. Ela está fértil, ela tem saúde, ela está jovem. Vamos fazer então aqui o que os, os povos geralmente fazem: você vai ter relações com a nossa escrava, ela vai te dar um filho, e é como se fosse o meu próprio filho. E, de fato, eu tinha até um ritual para isso. Depois que Abraão teve relações com Agar, no momento de dar à luz, Sara se sentou, Agar se sentou em cima do colo de Sara e teve o filho ali como se tivesse saído do ventre de Sara. Esse era o costume, era o ritual da época. E assim nasce Ismael. Ora, Ismael significa em hebraico Deus ouve. Deus ouve. Porque, de fato, há situações em nossa vida que nós precisamos que Deus ouça as nossas orações. E essa aqui é uma passagem muito emblemática, porque a Gara era uma mulher egípcia, portanto, ela estava com o seu coração ainda preso à sua terra natal, ao Egito. Agar estava com o seu coração tão preso, tão acorrentado aos costumes, à cultura, à religião egípcia, de que ela estava com o seu coração distanciado do seu senhor Abraão, da sua senhora Sara e de tudo o que ela estava aprendendo, andando juntamente com eles. Agar não estava aberta ao mover de Deus. Ela estava ouvindo a voz de Deus. E isso fica muito patente, muito claro, aqui nesse trecho de Gênesis, no capítulo 21. Porque, mesmo antes desse trecho, lá no capítulo 16, é, Agar já zombava de Sara pelo fato de ela ter conseguido dar à luz ao um filho a Abraão. Era uma questão também muito comum na época. Quanto o homem tinha mais de uma mulher, porque a poligamia era um costume ainda vigente naquele período, o homem podia se casar com mais de uma mulher. E então, a primeira mulher, que era a principal dentro da cultura, ela, era que, ela que recebia muito mais valor do seu marido, se ela, se ela era estéril e a segunda esposa desse filhos ao marido. Em geral, havia a Terceira Guerra Mundial dentro do próprio lar. Porque, inclusive, o termo bíblico que é usado de uma mulher que competia com a outra pelo amor do marido, por causa de, de uma que dava filho e outra que não dava, uma se via uma via a outra como inimiga dentro do próprio lar do marido. E o quanto isso trazia dor de cabeça para o marido. Não Não é? Você imagina, duas mulheres falando o tempo todo, brigando uma com a outra, o marido lá no meio. Você imagina a situação. Mas estava ali então Agar, escrava, mas porque deu à luz a um filho, ao primeiro filho de Abraão, até então único, ela achava que tinha mais direitos do que de fato tinha, e zombava de Sara. No capítulo 16, quando Ismael nasceu, isso ficou muito claro no texto. E agora aqui no capítulo 21, nós vemos Ismael também fazendo essa, essa mesma atitude da sua mãe, repetindo a zombaria agora para Isaque. Depois que Isaque nasceu, já estava desmamado. O texto bíblico diz que Abraão tem uma grande festa. No dia do desmame de Isaac, porque ali significava uma nova etapa na vida daquela criança, que era de fato o filho da promessa, por quem Abraão esperou durante 20 anos. Há 20 anos Deus havia prometido ele teve que esperar 20 anos para essa promessa se cumprir. Mas não foram 20 anos fáceis. No meio dessa caminhada houve. O nascimento de Ismael naquelas circunstâncias fora do plano de Deus, ou pelo menos fora da promessa de Deus, porque mesmo as situações humanas não escapam à direção do próprio Deus. E Deus tinha um plano para aquela criança, para Ismael. Deus também tinha um plano para ele. Embora não, não seja o plano que Agar certamente sonhava. Mas Deus tinha sim um plano e uma pensão para aquele garoto. Por amor a Abraão. Isso é importante a gente perceber. Que mesmo lá do dilúvio, por exemplo, porque Deus achou graça na vida de Noé, a família de Noé também foi abençoada. A esposa, os filhos... As noras, mas o texto não diz que Deus achou graça na vida deles. O texto só diz que Deus achou graça na vida de Noé. Eles foram abençoados porque Deus quis abençoar Noé de modo completo. Então a família foi nessa bênção e nos esteio dessa bênção. Aqui estamos vendo uma situação de Agar e de Ismael. Que também seriam abençoados mais tarde, mas não com todo aquele sentimento, aquele pensamento de alguém que está acima da própria Sara ou acima do próprio Isaac. Isso era uma deturpação de sentimento e de pensamento. Isso era uma autopercepção completamente aluviada, completamente distorcida. Porque não era esse o plano que Deus havia falado desde o começo. Mas Deus foi ali tratando de cada um de acordo com as suas necessidades. E observe o seguinte: tanto Agar quanto Ismael zombavam, Agar zombava de Sara, Ismael zombava de Isaque. ambos zombavam da família legítima de Abraão à distância. Texto diz que eles ficavam à distância, zombando deles. Novamente, Agar e Ismael, ele aprendeu com a mãe a não terem proximidade com Abraão, Sara e a família legítima de Abraão. Como escravos, eles ficavam sempre à distância, não se permitiam aproximar, porque uma barreira mental na cabeça de Agar e ela passou provavelmente essa barreira mental para a vida de Ismael então temos aqui um distanciamento eles sempre distantes sempre zombando mas então agora você percebe algo diferente que acontece no coração de Abraão o texto diz no versículo 11 o quanto essa situação que estava perturbando Sara, e Sara então fala para Abraão, olha só, despede essa mulher, despede essa criança também, não quero mais saber deles, eles Ismael não vai herdar a herança sua, a nossa herança, que conquistamos a vida inteira, que fomos abençoados por Deus, Ismael não vai herdar a herança juntamente com Isaac, a nossa bênção é nossa, não pertencem mais, a essa escrava e ao seu filho. O versículo 11 diz: como que Abraão recebeu esse praticamente ultimato da esposa. O versículo 11 diz: e pareceu esta palavra muito má aos olhos de Abraão por causa do seu filho. Abraão conseguiu enxergar o que Sara não estava enxergando. Apesar de tudo, Ismael era também o seu filho. O coração de Abraão para com Ismael era o coração de um pai. Que, ainda, ainda que Ismael, talvez corrompido pela mãe, não estivesse respeitando toda a bênção que eles receberam, toda a vida um pouco mais leve, ainda que sejam escravos. Eles não respeitaram essa bênção. Mas ainda assim, Abraão tinha o coração aberto para aquela criança. Mas chegou ao um ponto da disruptura total. Então o que temos aqui? Ismael, que significa Deus ouve, junto com Agar, sua mãe, foram despedidos. O texto diz também que o próprio Deus havia dado a Abraão a certeza de que ele estava agindo corretamente, porque ele estava pesando no coração de Abraão. E aqui vem uma questão também muito interessante que foram achados os tabletes de Nuzi que traziam as leis. Sobre esse tipo de assunto, as leis que estavam em vigor naquela época. E nessas leis, é encontrar o de Nuse, diz o seguinte, que o filho da esposa tinha precedência sobre o filho da escrava nos casos que envolviam herança. Então temos aqui uma situação em que o tablet de Nuse mostra que, de fato, Sara estava correta. Em pedir a Abraão, ou então em estar pressionando Abraão, a estar na verdade falando: que Ismael já não tem mais direito à herança, porque nós temos o nosso próprio filho. Essa é a primeira lei, e Sara provavelmente conhecia e se apegou a essa lei. E uma outra lei também que dizia respeito a esse assunto. Neste, neste mesmo tablete de Luz, diz o seguinte, que o filho da serva, apesar disso, o filho da serva, não podia ser expulso depois do nascimento do filho da esposa. Adivinha o que trazia tanta segurança ao coração de Agar? Esse tipo de lei. Porque a lei dizia, e ela sabia que pelo menos Abraão era um homem honesto, um homem justo, ela sabia disso. E então a gás estava muito confiante de que Abraão nunca a despediria, já que ela tinha um filho, o primeiro filho dele. Aí você vai ver lá nos versículos de 12 a 14, o quanto Deus fala para Abraão: não, você faz o que a sua esposa Sara mandou, porque não é da minha vontade que Ismael receba a sua herança total. Essa é a promessa que eu tenho para Isaac, o filho real da promessa. Ismael também será abençoado por mim, mas não como filho primogênito. Ele não vai receber a bênção maior de um filho primogênito, a bênção principal, mas ele vai precisar entender que, por ser filho de uma escrava, não filho legítimo, ele vai ser abençoado, mas com uma bênção menor. Esse foi o propósito de Deus. Porque isso deixa muito claro para mim uma coisa. Nem Sara e muito menos Agar se preocuparam em saber o direcionamento que Deus daria. As duas estavam muito seguras das leis que, Vigiam na, na, na sua época. O único que fez a pergunta que elas deveriam ter feito e que recebeu a resposta, porque ele sim estava próximo de Deus, foi Abraão. E quando perguntou, com seu coração pesaroso, Deus respondeu: O que eu quero é que você atenda ao pedido de Sara. Abraão, como eu disse, era muito rico, mas o texto bíblico diz que ele despediu Agar e Ismael apenas com um pedaço de pão e um outro de água e mais nada. Ele podia ter dado ouro, prata, muito mais comida, podia inclusive ter destacado um servo dele para estar acompanhando Agar até um dos seus soldados que ele tinha. Ele só deu um outro de água, que não duraria muito tempo, e um pedaço de pão. E despediu-os no deserto, para que eles estivessem andando, e o texto diz que eles começaram a dar a esmo, sem direção. Ela estava atordoada, porque ela não imaginava que isso aconteceria. Ela estava muito apegada aos costumes e às leis da sua época. Mas temos um milagre que acontece aqui. Aqui no versículo 15, você vê o que de fato aconteceu. No versículo 15, olha o que está escrito aí, ó, do 15 ao 21. Agar desesperada. Consumida a água do odre, que já era pouca, não é durar muito mesmo, lançou o menino debaixo de uma das árvores. E foi assentar-se em frente, afastando-se a distância de um tiro de arco. Novamente ela tomou distância, agora do seu próprio filho. Agar e Ismael, acostumados a sempre ficar de longe, à distância. Inclusive agora do seu próprio filho que ela entendeu que morreria ela a distância com medo de ver o filho morrer. Ela disse que eu não vejo morrer o menino e assentou-se em frente e levantou a sua voz e chorou. Em momento algum aquela mulher se lembrou de que ela podia orar ao Deus dos seus senhores Abraão e Sara. Ela estava distante deles o tempo todo, nunca teve a proximidade com eles. Ela não aprendeu nada com o tempo que viveu com Abraão e Sara. Versículo 17: Ouviu Deus a voz de quem? De Agar? Deus ouviu a voz de Agar? Não, Deus ouviu a voz da criança, do menino Ismael, cujo nome significa Deus ouve. E por que Deus ouviu a voz de Ismael? Porque Ismael aprendeu a fazer o que Agar não havia aprendido. Ele estava orando a Deus. Ismael aprendeu a orar com o tempo que ele aproveitou com o seu pai Abraão. Ele aprendeu, aprendeu coisas erradas com a sua mãe Agar, mas também aprendeu coisas certas com o seu pai Abraão. Então aqui o texto diz que ouviu Deus a voz do menino e bradou o anjo de Deus a agar desde os céus e disse para ela agora o que você tem a agar? Não temas, porque Deus ouviu a voz de quem? Do menino. Deus ouviu a voz do menino desde o lugar onde ele está. Aquela mãe Recebe essa palavra, e então, no versículo 18: o anjo ainda disse para ela: É que te levanta o menino e pega-lhe pela mão, porque dele farei uma grande nação. Olha a promessa de bênção para Ismael. E abriu-lhe Deus os olhos e viu um poço de água, e foi encher o outro de água e deu de beber ao menino. O outro já estava lá o tempo todo perto dela. Mas ela estava tão cega pelo desespero que ela não conseguiu perceber que havia um poço ali. Deus abriu os olhos daquela mulher. Ela então foi lá encher o outro de água, levar para o seu filho e conseguiram sobreviver no um milagre no meio do deserto. Versículo 20: Era Deus com o menino que cresceu e habitou aonde? no deserto. E foi flecheiro. Já reparou? Quem atirava a flecha era o guerreiro que matava o inimigo à distância. O tempo todo, Agar viveu à distância de Deus, à distância de Abraão e de Sara. O tempo todo, Ismael também aprendeu a viver e a morar a, e, a, e a conviver à distância. Com Deus e com as pessoas. O tempo todo ele cresceu no deserto. O texto diz que ele passou a habitar no deserto. O que eu falei no começo dessa mensagem? O deserto não é o lugar adequado para a habitação permanente de um ser humano. Mas ali começa a história dos beduínos do deserto que habitam no meio do deserto até hoje. Lá no Oriente Médio. E não apenas isso. Há Ismael sempre à distância, inclusive, de Deus. Sabe como é o relacionamento dos descendentes de Ismael até hoje? Com o Deus Alá? Enquanto o judaísmo, através... Do que Cristo nos ensinou, Ele falou: Ah, Pai, é o Pai que está perto, é o Pai que nos abençoa, é o Pai carinhoso, é o Pai que está perto da gente. O judaísmo e o cristianismo pegaram essa, essa informação, esse relacionamento com o Deus presente e próximo. Mas por causa de Agar, por causa de Ismael, até hoje o descendente deles. Encara o culto a Alá como o um pai distante, severo, o um pai que não tem amor propriamente pelos seus servos e seus filhos. Isso permanece para a história até o dia de hoje. Quem se der o trabalho de ler o Corão vai perceber isso, o quanto a religião islâmica e o islamismo significa aqueles que são submissos a Alá. É uma relação de amor e proximidade, de carinho, de afetividade completa. É uma relação de submissão obrigatória a ah Alá. Porque não há proximidade. O distanciamento acontecia desde Agar e Ismael e permanece até hoje. Sabe qual é o segredo para você sair do seu deserto? E não habitar permanentemente no deserto, como Ismael passou a habitar, proximidade com Deus. Aproxime-se de Deus enquanto há tempo. E no meio do seu deserto, na sequidão de sua alma, na sua luta pessoal para sair de todas as circunstâncias erradas da sua vida. Se você se aproximar de Deus através de Cristo Jesus, Cristo é aquele que te aproxima de Deus, que propicia a presença de Deus através da, da, do sacrifício dele na sua vida. E em Cristo você aprendeu que Deus está perto de você. Ele é o Abba Pai e ele é aquele que quer te abençoar, que quer te aproximar cada vez mais do Pai. Em Cristo você pode agora estar sentado no colo de Deus e receber aquele mimo especial que Deus pode te dar. Você pode fazer isso, porque você agora está próximo de Deus. O véu já foi rasgado em nome do Senhor Jesus. Você não precisa ter um relacionamento com Deus à distância, você não precisa ficar com medo dEle. Deus está perto de você. Ele está aqui para te abençoar. E quanto mais cedo você aprender isso, quanto mais cedo você estiver perto de Deus e aprender as lições do seu deserto pessoal, tanto mais cedo você vai sair do deserto. Então, vai receber as bonanças das bênçãos de Deus, as bênçãos abundantes de Deus na sua vida. Amém? E Deus te abençoe em nome do Senhor Jesus Cristo, que a história de Agar e de Ismael não seja uma história que se repita na sua vida, mas que você possa aprender assim como Abraão e depois Sara também aprendeu a confiar, confiar completamente nas mãos do Senhor. Deus nos abençoe em nome do Senhor Jesus. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson Bignol, e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance. Com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.